continente coberto por gelo, sem população nativa e que não pertence a nenhum país. Esta é a Antártica, uma região que só começou a ser ocupada na metade do século XIX. Com a chegada dos exploradores, surgiu uma questão: como dividir o continente? A solução veio em 1959, quando um tratado definiu que as nações poderiam apenas realizar pesquisas científicas na região. Ficaram proibidas a presença de tropas militares e a reivindicação de posse do território. A gente está falando do tratado que foi assinado em 1959, no momento no qual os Estados Unidos e a União Soviética estavam, de uma certa maneira, dividindo o mundo. Então, a preocupação que se tinha era que você pudesse ter uma corrida em direção à Antártida e, como você não tem, assim, a região não é posse de ninguém, você pudesse ter atritos entre duas grandes potências que colocavam em risco, inclusive, a possibilidade de um enfrentamento direto, que era exatamente o que a gente queria evitar. É uma maneira de você dizer que, na verdade, é uma região de paz. Desde 1975, o Brasil faz parte do Tratado Antártico. Em 1984, inaugurou uma estação científica na região. Atualmente, apenas 29 países possuem bases no continente gelado. Essas nações formam uma espécie de condomínio para definir o futuro da Antártica. O continente gelado tem uma área de 14 milhões e meio de quilômetros quadrados, o equivalente a um Brasil e meio. É o mais afastado de todos e o menos conhecido. Mas algumas informações que já foram coletadas revelam que a Antártica tem a maior quantidade de água doce do planeta, com 70% das reservas mundiais. Com icebergs imensos, a Antártica também reúne 90% do gelo da Terra. Em relação aos recursos minerais e energéticos, não existe um cálculo exato, mas já foram localizados petróleo, gás natural e ouro debaixo das camadas de gelo. Outro ponto que chama a atenção dos cientistas é a rica biodiversidade. Algumas espécies são encontradas apenas aqui. A Antártica tem também uma importância fundamental para a regulação do clima no planeta. Todos os processos que ocorrem na América do Sul, tais como a desertificação, como as erupções vulcânicas, como o El Niño, como as variações da biota e atividade humana, cada um desses processos deixa um pouco do seu rastro no gelo da Antártica. A viagem para chegar à Antártica não é simples, por causa dos problemas meteorológicos da região mais instável do planeta, onde os ventos podem ultrapassar 200 km por hora. Existem duas opções para os cientistas brasileiros: fazer a travessia pelo mar em um navio da Marinha, que parte de Punta Arenas, no Chile, ou voar até o continente gelado no Hércules, da Força Aérea, o único avião do Brasil que consegue pousar na Antártica. Pouso no meio do gelo exige um planejamento redobrado. No início de dezembro, um avião da Força Aérea Chilena, com 38 pessoas a bordo, caiu enquanto fazia a travessia. Muitas vezes nós realizamos todo um planejamento e são vários fatores envolvidos para que nós consigamos realizar o pouso, a missão aqui, de forma bastante segura.